Esta semana no Nação. Chegamos à dispersão. Nosso desfile está quase terminando. Para fechar a nossa série sobre o Carnaval de Porto Alegre, vamos falar sobre Mestre Sala, Porta Bandeira e uma tradição do Carnaval Gaúcho, que é a Porta Estandarte. O estandarte era o que anunciava, era o que vinha na frente. E isso é uma tradição nossa aqui do Rio Grande do Sul. A bandeira, além de ela ter um peso diferente do estandarte, tem a questão histórica também diferente. O Mestre Sala, Porta Bandeira é um misto do popular com o clássico. Existe um ritual que tu tem que cumprir. São movimentos fundamentais e básicos que, se tu não fizer na frente do jurado, tu é penalizado. Nação, quarta, 9 da noite.